Fala, guerreiros e guerreiros, beleza? Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E é o seguinte, galera, como o último vídeo meu de Airsoft deu bastante visualização, bastante gente comentando lá, eu vim trazer um novo vídeo. Não é com Airsoft, como eu falei, é um vídeo anterior meu aqui no canal que eu perdi ela. Não vou falar que me roubaram, às vezes eu que deixei, mas enfim, fui num lugar que sumiu ela, enfim, mas eu vou trazer outro, vou trazer mais conteúdo de Airsoft aqui pro canal. E eu tô na frente do PC, na frente do computador aqui, e vamos estar escolhendo uma nova arma para trazer pro canal aí, para trazer aqui pra gente aí, pra... vocês gostaram muito aí, beleza? Mas galera, para isso acontecer, se inscreve aí no canal, deixa o like aí, nos ajude a crescer na plataforma aí, que a gente vai trazer bastante conteúdo, beleza? Eu vou estar mostrando para vocês aqui, vou virar a câmera do celular. E aí galera, aqui é um site que vende aqui na minha cidade, tá? Uma loja que tem aqui na minha cidade. Essas aqui são as pistolas que tem disponível hoje. Eu tinha uma dessa, galera, se vocês lembrarem no canal, um vídeo antigo, vocês vão ver. Porém a minha era 4,5mm, não era de 6, esse é lançamento, viu? E essa, vou salvar essas duas aqui. Ó, aqui temos uma C11, né, a gás. 6mm, bolinha de 6mm. A minha, já vocês viram um vídeo antigo, já fazia estrago. Essa daqui eu acho que faz um estrago legal. 899. A minha na época eu paguei R$700. Tá um precinho bacana, não tá muito caro. A vista saiu 809. Legal. Lembrando que o site tá aqui, ó. Não tenho parceria com eles, mas comando, se quiser fazer uma parceria com a gente aí, ó, tá? Nos ajude a fortalecer. Aqui é as especificações dela, né? Tal. É uma arma bacana, galera. Eu tô vendo muito falar dela aí no YouTube, nos canais que eu sigo aí de Airsoft aí, eu vejo muito ela falar. Uma arminha bacana, legal. E essa, galera, essa é a braba, né? Essa é a W119. Ela tem o slide de metalzinho aqui, tá? Essa é a top. 1.599, 1.439 à vista com desconto no boleto IEPay. Ó, tá vendo, galera? Ela é slide, ela é top, cara. Ela, você chega pra brincar, todo mundo fica de olho. Tá vendo? Ela é a gás blowback, que é o CO12. Essa é a top. Mas galera, agora vamos no meu sonho. Meu sonho, galera, é um... Deixa eu fechar todas as guias. Meu sonho é um revólver, galera. Esse revólver aqui é o meu sonho. Eu vou abrir os 3 que tem, tá? Você aí, alguma arma aí, deixa aí o like aí, ó. Se tem alguma arma que você gosta, deixa o like aqui embaixo, aqui, ó. E se inscreva no canal. Ó, esse aqui é o meu sonho. Esse é o sonho, galera, ó. Já vem recarregador rápido. Esse é meu sonho, galera. O precinho tá bacana. Ó, tá aqui e tal. Enfim, esse é meu sonho. Um dia eu chego lá. Ainda não consigo. Ó, essa também é bonitona, né? 6 tiros, tal. Essa é top também, né, galera? Ó. Ó, esse também é bacana. Esse eu teria também, viu, galera? Esse eu acho bem bacaninha. O precinho também é o preço aqui na minha cidade. Comenta aí se na sua cidade é mais em conta. E aqui na minha cidade, galera, tem outras também. Vou pôr aqui. Deu uma travadinha aqui, galera. Quem tem filho pequeno sabe para gravar. E esse é um outro site, Venture Shop, tá? É um site que eu sempre entro direto para ver as novidades. E o pessoal tem bastante novidade, ó. Tem rifle, tem as pistolas Spring, né? Baratinha. Já tive uma dessa, tá? Uma Spring. Eles têm bastante variedades também. É um site que eu indico bem, galera. Vamos dar uma olhada aqui.
Eu prefiro... Eu tô afim também de comprar uma elétrica, galera. Nunca tive elétrica, tá? Os amigos meus que tem sempre falam que quem tem arma elétrica vai viver só na elétrica. Não quer abrir. Enfim, galera, estamos aí à procura. Se você puder ir nos ajudar aí, ó, comentando embaixo qual arma que a gente deve comprar aí, tá bom? Nos ajude aí, nos fortalece aí, ó. Se inscreva no nosso canal, galera. Nos ajude aí, ó, se inscrevendo, deixando o like. Vamos trazer bastante novidade. Já comprei um alvo, vou virar a câmera aqui, galera. Como eu tava falando, já comprei um alvo bastante legal pra gente fazer aí. A gente vai ter novidades, tá? Mas enfim, aconteceu esse imprevisto de eu perder a arma. Mas vamos trazer uma novidade. Eu tô com um alvo, eu não vou mostrar pra vocês, mas um alvo que bastante gente às vezes pergunta. Eu tô vendo, pesquisando bastante esses canais de Airsoft. Muita gente manda perguntando pra eles: ó, será que dá pra fazer isso e aquilo? E a próxima arma eu acho que vai dar pra tirar essa dúvida de vocês. Tá bom, galera? Se inscreva, nos ajude aí, ó, fortalecer aí, ó, tá bom, nosso canal aí. Vamos estar trazendo mais conteúdos pra vocês. E eu vou estar visitando aquela loja da minha cidade, a Comando Airsoft. Não sei se sai o vídeo ainda hoje mais tarde ou amanhã, mas vou estar visitando a loja para mostrar pra vocês elas. E talvez a minha arma nova esteja lá. Beleza? Tamo junto, valeu, é nóis. Se inscreva, nos ajude. Fui!